primeira travessia do Rio Sucuriú, essa que já foi considerada o maior evento de águas abertas do estado de Mato Grosso do Sul. 100 atletas de várias regiões do Brasil e também de aqui do estado estiveram competindo nas águas do Rio Sucuriú. Haja fôlego e preparo físico. Oh, rapaz, foi demais, hein? Vamos conferir. O domingo amanheceu propício para nadar nas águas do Rio Sucuriú. E foi ele, o Rio Sucuriú, palco do maior evento de natação de águas abertas de Mato Grosso do Sul, a Travessia do Rio Sucuriú. O nome da competição mostrava o tamanho do desafio. 100 atletas, homens, mulheres, crianças e adolescentes de diversas regiões do estado e do país vieram para a Cidade das Águas competir. Atletas que se desafiaram em dois percursos, 1.000 metros e a galera mais casca grossa que se lançaram nos 3 quilômetros. A largada foi dada às 8h30 em ponto. Primeiro foram os competidores dos 3 quilômetros, minutos depois o pessoal dos 1.000 metros. E neste cenário paradisíaco dá até vontade de se jogar nas águas do Rio Sucuriú. E por falar em água, a temperatura média do rio na hora da competição estava em 23 graus. O evento esportivo colocou Três Lagoas no calendário das provas de natação de águas abertas. Quem participou, aprovou. O que você achou da prova? Legal. Foi legal? Teve medo? Não. Nem um minuto? Show de bola. Vai voltar mais três vezes? Foi ótima, a prova foi excelente. Excelente para o estado. Está todo mundo participando aí. Tem pessoal de São Paulo, pessoal da capital, Redondeza. Toda prova excelente, excelente organização. Está de parabéns. Cara, muito boa. Gostei bastante. Parabéns pela organização. Excelente. O técnico André Esquivel, de Campo Grande, especialista em competições de natação de águas abertas, ficou impressionado com a riqueza do Rio Sucuriú e principalmente com a estrutura do evento. Superou totalmente as nossas expectativas. A gente participa de provas aí nesse Brasilzão inteiro. Então vocês estão de parabéns pela organização. Uma prova de primeiro nível aí, muito boa, desde a entrega do kit até aqui a largada, uma estrutura excelente. E que vida longa essa prova aí, dentro do nosso estado, pertinho, né? Temos que estimular nossa modalidade aí de natação de águas abertas, né? Parabéns, foi muito legal a prova aí.